Que o amor ser no mundo um farol, eis-me aqui, Senhor, vem abrir as janelas do meu coração e então falarei imitando tua voz. Creio em ti, pegadas deixadas por ti, vou andar, vou falar do teu coração, com ternura nas mãos e na voz, proclamar que a vida é bem mais do que aquilo.
ensinar nossa fé, plantar o chão, cultivar o amor, como poetas que querem sonhar. Para realizar o que o Mestre ensinou, viemos cear, restaurar coração, fonte de vida no altar a brotar, para nos alimentar. E assim, com este cântico que nós ainda não sabemos muito bem, e que foi apenas o grupo coral a cantar, que nós vamos iniciar a nossa celebração, e vamos iniciá-la como sempre em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus, que é a fonte de santidade de Jesus Cristo, que é a presença deste Deus no meio de nós e conosco, e do Espírito Santo, estejam convosco. Eu quero dar as boas-vindas a todos, deixar que eu dê uma saudação especial aqui a um grupo de jovens que da catequese em Espinhel, que hoje estão também por cá para fazer uma catequese e também, ao mesmo tempo, para participar aqui na nossa Eucaristia. Vamos, neste dia em que se trouxe também o São José, e mesmo só o Pedro, porque São José era realmente pesado, é matéria pesada, ainda a catequista estava com ideias, ainda bem que não me pegou, porque realmente é muito pesado. E neste segundo domingo do Advento, nós somos convidados também a reconhecer algumas coisas que não estiveram bem. A Palavra de Deus daqui a pouco vai nos dizer até, usando uma linguagem diferente, há muita coisa que precisa de ser aplanada. Há muitos montes que precisam ser abatidos. E cada um sabe bem quais são os montes, sabe bem o que é que precisa, de facto, de cortar, de corrigir, de atualizar. E para que possamos pedir perdão, rezemos a confissão. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Nosso dia, ausência de gestos corajosos, a fraqueza dos atos consentidos, a vida dos momentos mal amados, perdoa o espaço que te não demos. Perdoa as correntes que pusemos em ti, Senhor, porque não ousamos. Contudo, faz-nos sentir, perdoar, esquecer a antiga guerra e partindo. Deus Todo-Poderoso, tenha misericórdia, compaixão e piedade de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos. Nós vos damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Deus, Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós.
Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Reparem, nós, quando estamos na Eucaristia, a gente não pode distrair-se. Eu distraí-me. E fizemos coisas que não devíamos. Sabem qual foi? O Glória. O Glória, de facto, neste tempo não é para ser rezado, nem cantado, e nós rezamos. Que grande pecado! Não, claro que não. Não é por aí que todos os meus pecados fossem esse e que todos os nossos pecados fossem esse. Mas as coisas também são para ser ditas, e não tenho problema de dizer que me enganei quando me enganei, e portanto, mas ficam a saber, no Advento, até se calhar às vezes há mal que vem por bem, assim a gente fica a saber melhor. No Advento não há glória a não ser... Vocês não ouviram, mas eu vou dizer aquilo que a irmã disse. A não ser no dia em que celebramos a festa de Nossa Senhora, a Imaculada Conceição, que foi no dia 8, e aí, porque é uma festa, contamos o Glória até. Não tiveram cá, vocês não sabem. Oremos. Deus omnipotente e misericordioso, concedei que os cuidados deste mundo não sejam obstáculo para caminharmos generosamente ao encontro de Cristo, mas que a sabedoria do alto nos leve a participar no esplendor da sua glória. Ele que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro de Isaías. Consolai, consolai o meu povo, diz o vosso Deus. Falai ao coração de Jerusalém e dizei-lhe, em alta voz, que terminaram os seus trabalhos. E está perdoada a sua culpa, porque recebeu da mão do Senhor duplo castigo por todos os seus pecados. Uma voz clama, preparai no deserto o caminho do Senhor, abri na estepe uma estrada para o nosso Deus. Sejam alteados todos os vales e abatidos os montes e as colinas. Endireitei-se os caminhos tortuosos e aplanei-se as veredas escarpadas. Então se manifestará a glória do Senhor e todo homem verá a sua magnificência. Porque a boca do Senhor falou. Sobe ao alto do monte, arauto de Sião. Grita em voz forte, arauto de Jerusalém. Levanta sem temor a tua voz e diz às cidades de Judá. Eis o vosso Deus, o Senhor Deus, vem com poder. O seu braço dominará. Com ele vem o seu prémio, procede-o a sua recompensa. Como um pastor apascentará o seu rebanho, e reunirá os animais dispersos. Tomará os cordeiros em seus braços. Conduzirá as ovelhas ao seu descanso. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Felizes os que amam o Senhor. Felizes os que andam em seus caminhos.
Leitura da segunda epístola de São Pedro. Há uma coisa, caríssimos, que não deveis esquecer. Um dia diante do Senhor é como mil anos e mil anos como um dia. O Senhor não tardará em cumprir a sua promessa, como pensam alguns, mas usa de paciência para convosco e não quer que ninguém pereça, mas que todos possam arrepender-se. Entretanto, o dia do Senhor virá como um ladrão. Nesse dia, os céus desaparecerão com fragor, os elementos dissolver-se-ão nas chamas, e a terra será consumida com todas as obras que nela existem. Uma vez que todas as coisas serão assim dissolvidas, como deve ser santa a vossa vida e grande a vossa piedade, esperando e apresentando a vinda do dia de Deus, em que os céus se dissolverão em chamas e os elementos se fundirão no ardor do fogo. Nós esperamos, segundo a promessa do Senhor, os nossos céus e a nova terra, onde habitará a justiça. Portanto, caríssimos, enquanto esperais tudo isto, empenhai-vos sem pecado nem motivo algum de censura, para que o Senhor vos encontre na paz. Palavra do Senhor. Aleluia, Deus está. Aleluia, no meio de nós. Aleluia, procuro um amigo que cante comigo e diga aleluia. Aleluia, Deus está. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Princípio do Evangelho de Jesus Cristo, Filho de Deus. Está escrito no profeta Isaías: vou enviar à tua frente o meu mensageiro, que preparará o teu caminho. Uma voz clama no deserto: preparai o caminho do Senhor, endireitai as suas veredas. Apareceu João Batista no deserto a proclamar um batismo de penitência para remissão dos pecados. Acorria a ele toda a gente da região da Judeia e todos os habitantes de Jerusalém, e eram batizados por ele no rio Jordão, confessando os seus pecados. João vestia-se de pelos de camelo, com um cinto de cabedal em volta dos rins, e alimentava-se de gafanhotos e mel silvestre. E na sua pregação dizia: vai chegar depois de mim quem é mais forte do que eu, diante do qual eu não sou digno de me inclinar para desatar as correias das suas sandálias. Eu batizo-vos na água, mas ele batizar-vos-á no Espírito Santo. Palavra da Salvação. Então, para todos vós que estáis aqui, também para aqueles nossos vizinhos que estão também aqui connosco, da paróquia de Espinhel, também para aqueles, não sei quantos é que estão, mas também de facto tem estado pouca gente, há 20, 20 e tais, mas para esses também que nos estão a ver, melhor, que estão a participar, e é interessante isto, sabem, porque ainda foi um dia destes, a propósito de saber como é que estávamos a chegar, como é que a transmissão estava a ser feita,
E eu dizia a essa pessoa: pois, vocês podem até estão a ouvir a missa, de facto, lá na cama e tal, agora de facto. Eu disse: não, não, eu levanto-me, uma senhora tinha mais de 70 anos, eu levanto-me, lavo-me, bisto-me e é para ajoelhar, ajoelho, é para sentar, eu sento, e para ficar de pé, eu estou de pé. E, portanto, para ver, portanto, que não é só, não somos só nós que estamos com este rito de levantar, de sentar, ajoelhar, porque, de facto, uma pessoa que acaba por, muitas vezes, estar, entre aspas ou sem aspas, na cama, habituamos-nos, de facto, a coisas, é apenas quase que uma coisa que a gente quer ouvir, ou ouve por acaso. Aqui não. Aqui, de facto, neste caso concreto, desta senhora, ela queria, ela preparava-se para ouvir e poder celebrar aquilo que ela achava que era importante, e é, como é o nosso caso, que estamos aqui hoje, neste segundo domingo do Advento. E neste segundo domingo do Advento, já sabem que este Advento, Adventum, é preparação da chegada de alguém que já chegou há 2000 anos, de alguém que quer chegar no final dos tempos, mas que quer chegar em cada dia. E é isto que se trata. O Advento é um tempo de chegada em cada dia, para que não só o possamos celebrar melhor no dia de Natal, e ouçam, cada vez mais é necessário que nós celebremos com motivos cristãos o nascimento de Jesus, e que façamos o presépio, nem que seja o São José, como nós trouxemos hoje a Nossa Senhora e o Menino Jesus. Não é preciso o burrinho, nem a vaquinha, não é preciso nada disso. Mas se quiserem também podem pôr, e também podem pôr também os pastores e as ovelhas e tudo mais, mas que nada nos distancie, que nada nos deixe distanciados daquilo que é o essencial. Porque, ouçam, a gente vê muitas coisas porque é Natal, Natal, mas Natal de quê? Se alguém quisesse, uma pessoa que viesse de outro planeta, chegasse cá, estamos... Feliz Natal. Natal, como sabem, quer dizer nascimento. A palavra Natal, os meus parabéns natalícios. Natalícios é de nascimento. Portanto, imaginem que uma pessoa vinha aqui, que não sabia nada destas coisas, e de repente via aquilo que via, podia perguntar: ah, é Natal. Então é Natal porquê? Se calhar falta dizer porque é que é Natal. Fazemos a festa, atiramos os foguetes, mas esquecemos-nos da festa e dos foguetes, e porquê é que estamos a tirar os foguetes? Atira-se o foguete. Vamos ver o Pai Natal maior do mundo. Tudo bem, não tenho nada contra o Pai Natal. Que, aliás, como sabem, o Pai Natal é uma cópia daquilo que era um bispo, que ele fazia e que distribuía as coisas pelos mais necessitados, e daí é que veio para Natal, e depois com aquela roupa da Coca-Cola, enfim, isto já sabeis, não é preciso estar a dizer. E, portanto, no meio desta história toda, se nós andarmos aí a investigar quem é que faz anos, as pessoas não acham que é ofender aqueles que não são cristãos. Então, se não são cristãos, não temos nós também o direito de celebrar como deve ser, colocando, de facto, a razão de ser do nosso presépio, a razão de ser da nossa caminhada, a razão de ser destas festas todas, que só tem sentido porquê? Porque Deus deu-nos a maior prenda. E por isso é que a gente dá prendas no Natal. E a maior prenda que Ele nos deu foi o Filho, Jesus. Não é preciso muita coisa. Basta isto. Esta prenda que Jesus nos dá, que Deus nos dá, é o seu Filho, Jesus, que nós representamos e que há de estar aqui na altura própria. Mas para que ele nasça aqui, é fácil. Ou vamos pedir ao Pedro, não sei onde é que ele está, para buscar o São José, deve estar ali atrás, e pôs-se a Nossa Senhora também, e agora pôs-se o menino, e está o caso arrumado. A questão não é essa. Esta é a parte mais fácil. A parte mais difícil é criar condições para que este menino nasça no nosso coração. E para nascer no nosso coração,
há aqui uma coisa ou duas que eu gostava de vos dizer e que vem aqui na palavra de Deus. Na segunda leitura, preparai no deserto o caminho do Senhor. Sabem que a maior parte das pessoas na Bíblia que querem preparar as coisas importantes vão para o deserto. E porquê para o deserto? Porquê é que João Batista foi para o deserto? Porque no deserto a pessoa não se distrai com nada. É tudo a mesma coisa. É só areia. É só sol. É só... Não há vegetação pouca. Não, a pessoa, mesmo que queira distrair-se, ai que flor tão linda, aqui não há flores. Aquilo não há de facto nada que nos distraia daquilo que é o essencial. E por isso, para nós prepararmos estas coisas, para que o povo de Deus preparasse este Natal, João Batista, uma voz clama no deserto, preparai no deserto o caminho do Senhor, dizia ele, abri na estepe uma estrada para o nosso Deus, sejam alteados todos os vales, abatidos os montes e as colinas. E é aqui que a gente vê que tem muitos montes. Eu não estou a falar daqueles montes das montanhas. Eu estou a falar monte de orgulho, monte de egoísmo, monte de coisas que não são, que fazem parte da nossa vida e que estão a mais. Abri na estepe uma estrada para o nosso Deus, sejam alteados todos os vales. Há muita coisa que não se vê que tem que ser vista. E há muitas coisas que se veem demais e que têm que ser abatidas. É isto que quer dizer. Endireitem-se os caminhos tortuosos, com certeza, porque há caminhos que são muito tortos. E é fundamental, se o caminho é muito torto, mesmo que uma pessoa venha atrasado, tem que andar devagar, que é para não cair pela ribanceira. Quando o caminho é direito, anda-se mais depressa, e sobretudo há outra coisa, é que a gente anda mais depressa, mas também quem vem ao nosso encontro chega mais depressa à nossa vida. Chega mais depressa ao nosso coração. E se nós não aplanamos, se não endireitamos os caminhos tortuosos, se não se aplanam as veredas, as curvas escarpadas, se não for assim, tudo será mais difícil. Ou se quiserem, se a gente conseguir fazer que estas coisas fiquem mais direitas, os vales mais preenchidos, as montanhas mais aplanadas, para que nada impeça, nada nos atrase daquilo que é essencial, nessa altura, de facto, se não fizermos isso, Jesus Cristo demorará mais tempo a nascer no nosso coração. E no Evangelho, uma voz clama no deserto, preparai o caminho do Senhor, endireitai as suas veredas. E João vestia-se de pelos de camelo, com um cinto de cabedal em bota de rins. Alimentava-se de gafanhotos. Quando a gente vê isto, é para gafanhotos e tal. Eu posso-vos dizer que, quando fui à Tailândia, também se vendiam gafanhotos. Tipo, assim como a gente faz às bebidas, os gafanhotos também estornicadinhos, também se comem muito bem. Mas a questão não é por aí. A questão não é por aí. A questão é que ali estamos no deserto, vivemos no deserto. Não vamos inventar coisas, não nos vamos distrair com mais nada. O deserto dá aquilo que é essencial para que nós não possamos perder de vista onde é que queremos chegar, que é precisamente ao Natal, o Natal cristão, o Natal de Jesus. Vamos pedir ao Senhor que nos ajude a endireitar a nossa vida, a tentar dar conta daquilo que precisa ser preenchido, a endireitar os caminhos tortos que muitas vezes, de facto, nos impedem de chegarem com rapidez e com a vida dos outros, para que, assim, possamos também preparar este Natal, o Natal de hoje, mas também lembrar como o Natal, lembrar o primeiro Natal, saber que Jesus virá no final dos tempos, mas também saber que Ele quer chegar em cada dia, desde que lhe abramos a nosso coração. Eu penso que, se não está, vai estar, o credo, creio em um só Deus.
Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis, creio em só Senhor Jesus Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido o Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai, por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus, encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria, e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e com o Pai do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja. Vou ler isto, as pessoas leem isto, depois eu volto a ler para nós. Irmãos, oremos a Deus Pai, que não cessa de vir ao nosso encontro, e por Cristo peçamos-lhe com fé que nos faça acolher o Salvador, e a cada pedido nós vamos dizer o que está a ser projetado: vinde, Senhor, e salvai-nos. Vinde, Senhor, e salvai-nos. Pela Santa Igreja, pelo nosso diocese, as suas paróquias, pelos que aí prepararam os caminhos do Senhor e proclamam o batismo de penitência. Oremos, irmãos. Por todos os que têm autoridade, pelos que seguem os caminhos da justiça, pelas vítimas dos homens sem escrúpulos. Oremos, irmãos. Pelos que esperam os novos céus e nova terra, pelos que perderam toda a esperança no futuro e pelos que consolam e animam os desalentados, oremos, irmãos. Vinde, Senhor, salvai-nos. Pelos esposos que têm dificuldades em conviver, pelos que sentem a alegria de se amar e pelos pais decepcionados com os seus filhos, oremos, irmãos. Para que Deus, pelos mais pobres da nossa comunidade paroquial, pelos que abandonaram os caminhos do Senhor e por aqueles a quem Deus toma os seus abraços, oremos, irmãos. E por aqueles que, por estes andares, por aquilo que a gente vai vendo, se calhar vão ter, se calhar não, é de certeza, vão continuar com bombas e com guerra, nesta altura de paz e de meias de paz, fala-se tanto de paz, por aqueles que não vão ter esse Natal, oremos ao Senhor. Senhor nosso Deus, que usais de misericórdia para conosco, e não cessais de chamar à conversão aqueles que foram batizados no Espírito, ouvi as súplicas que vos dirigimos para podermos acolher com fé aquele que João Batista anunciava. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Como já vos disse, o ofertório será para o fundo de compensação do clero. Vede, Senhor, quanta gente nunca ouviu falar de vós. Quanta gente não sabe que deve amar alguém. Senhor, aceita-nos assim. Vede, Senhor, nós chegamos prontos a dar o que temos, a vida alegre ou triste, o amor que em nós existe. Senhor, aceita-nos assim.
Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, o trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar em pão da vida, bem-vindo de salvação, bendito seja Deus para sempre. Espalhar a paz, o amor, a alegria, a esperança, Senhor, ajuda-nos a ser a vida alegre ou triste, o amor que em nós existe, Senhor, aceita-nos assim. Ora, irmãos e irmãs, para que esta nossa Eucaristia seja aceite por Deus Pai Todo-Poderoso. Olhai benignamente, Senhor, para as nossas humildes ofertas e orações, e como diante de vós não temos méritos, ajudai-nos com a vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por Jesus Cristo. Ele veio a primeira vez, na humildade da natureza humana, realizar o eterno desígnio do vosso amor e abrir-nos o caminho da salvação. De novo, há de vir no esplendor da sua glória, para nos dar em plenitude os bens prometidos, que entretanto, vigilantes na fé, ousamos esperar. Por isso, com os anjos e arcanjos, os tronos e as dominações, e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, dizendo, cantando, numa só voz. Ao Senhor nosso Deus, todo mundo bendiz, todo mundo proclama e cantando-lhe diz, Santo, Santo, Santo é o Senhor, Santo, Santo, Santo é o Senhor. Pelas aves do céu, pelos rios e flores, pelos jovens que cantam louvor ao Senhor. Santo, Santo, Santo é o Senhor, Santo, Santo, Santo é o Senhor. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo. Sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que Nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava, para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o, deu-o aos seus discípulos, dizendo, tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo, tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo,
sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa, o nosso Bispo, todo o clero, todos os ministros sagrados, todos os consagrados e consagradas, todo o povo de Deus, todos nós que estamos aqui. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e particularmente queremos recordar hoje, nesta tarde, lembrada pela Irmandade, na quarta celebração, a Odete Pinheiro Moraes. Também na sétima Eucaristia, lembrada também pela Irmandade dos Santos Mártires, lembramos aqui ao Senhor a Maria Pires da Conceição e também alguém que quer, nesta mesma Eucaristia, pedir pelas almas de purgatório. Por todos estes que eu nomeei, por aqueles que não nomeei, mas que estão no nosso coração e que lembramos com saudade, a todos eles, admiti-os na luz da vossa presença, tendo misericórdia de todos nós, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos com todos eles os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. E com confiança, rezemos. Quiser, a gente canta. Canta, então pronto, vamos cantar então. Junto ao mar eu ouvi hoje, Senhor, tua voz que me chamou. E me pediste, me entregaste a meu irmão. Essa voz me transformou, a minha vida ela mudou. E só penso agora, Senhor, em repetir-te. Pai nosso, em ti cremos. Pai nosso, te oferecemos. Pai nosso, nossas mãos e mãos. Pai nosso, em ti cremos. Pai nosso, te oferecemos. Pai nosso, nossas mãos e mãos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Pai nosso, em ti cremos. Pai nosso, te oferecemos. Pai nosso, nossas mãos e mãos. Pai nosso, em ti cremos. Pai nosso, te oferecemos. Pai nosso, nossas mãos e mãos. Livrai-nos, Senhor, de todo o mal. Dai ao mundo a paz em nossos dias, de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto aguardamos em esperança a última vinda de Cristo Salvador. Senhor Jesus, que dissestes, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, dai-lhe a união e a paz como é da vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, tende piedade de nós.
Dai-nos a paz, dai-nos a paz. E felizes somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno que entreis na minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. O corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Quando o teu filho contigo vier para a festa da vida fazer, ensina-nos, Maria, a fazer o que ele disser. Tudo é possível nas tuas mãos, meu Senhor. A Eucaristia é teu milagre de amor, a Eucaristia é teu milagre de amor. Quando o vinho do amor nos faltar e a gente ao irmão se fechar, ensina-nos, Maria, a fazer o que ele disser. Tudo é possível nas tuas mãos, meu Senhor. A Eucaristia é teu milagre de amor. A Eucaristia é teu milagre de amor. Quando na mesa do nosso irmão faltar água, vida e pão, ensina-nos, Maria, a fazer o que ele disser. Tudo é possível nas tuas mãos, meu Senhor. A Eucaristia é teu milagre de amor. A Eucaristia é teu milagre de amor. Quando faltar a justiça entre nós e muitos ficarem sem voz, ensina-nos, Maria, a fazer o que ele disser. Tudo é possível nas tuas mãos, meu Senhor. A Eucaristia é teu milagre de amor. A Eucaristia é teu milagre de amor. Quando o serviço ao irmão nos custar, cedendo à preguiça ao lugar, ensina-nos, Maria, a fazer o que ele disser. Tudo é possível nas tuas mãos, meu Senhor. A Eucaristia é teu milagre de amor. A Eucaristia é teu milagre de amor. Quando o homem em nome da paz matar o irmão para ter mais, ensina-nos, Maria, a fazer o que ele disser. Tudo é possível nas tuas mãos, meu Senhor. A Eucaristia é teu milagre de amor. A Eucaristia é teu milagre de amor. Quando a tristeza invadir nosso ser e a vida o sentido perder, ensina-nos, Maria, a fazer o que ele disser. Tudo é possível nas tuas mãos, meu Senhor. A Eucaristia é teu milagre de amor. A Eucaristia
aí alguém do grupo que está aqui connosco, que é da paróquia de Espinhel e que esteve cá a fazer uma catequese diferente, que queira vir cá dizer o que é que ficou? O que é que ficou daquilo que... Sim, basta só um, não é preciso? Não há perguntas, quer dizer, portanto, vocês... Mas posso começar? Podes começar. Bem, esta semana... Tá? Tá, ok, estamos a ouvir. Pronto. Esta semana foi diferente de todas as outras, pois tivemos uma atividade dinamizada na visita de alguém muito especial, que também chegou, ficou, da nossa catequista, que ficou a ser especial de nós também, pois com esta dinamização chegámos a compreender as grandes engrenagens do passado que nos levaram agora para o momento em que chegámos. Pode, opa, que puxante. Opa, só faltou dizer muito obrigado. Não, eles estiveram com alguém já de uma certa idade aqui na nossa paróquia e é como de facto aqui nos foi dito. Eu também não sei o que é que se passou, portanto, houve assim alguma temática, foi uma catequese da parte de... O que é que marcou mais? A nível de fé? Ah, e na vida dessa pessoa. Ah. Sim. Se calhar vocês já estão a adivinhar quem... Aqui os de vocês, estou a falar de Travassou. Já estão se calhar a adivinhar de quem é que estamos a falar. É de Isabel Correia, como é evidente. E, portanto, eles, aqui a catequista... Mas isso não tem nada a ver comigo, isso eles é que... Arranjaram esse pretexto, mas a catequista já conhece bem, porque, de facto, ela também vai fazendo parte destas catequeses que este grupo de adultos das paróquias, não só de cá, mas também de Espinhel. E quando digo Espinhel, estou a falar de Paradela, estou a falar de Casal de Álvaro, estou a falar de Oronha ou do Casainho, portanto, e eles vão tendo esta reunião que é orientada pela Isabel, que nós conhecemos, e portanto, desta vez trouxe este pessoal com ela, com a catequista Paula, e foi o que foi com este nosso, com esta nossa apresentação, com esta apresentação que foi feita e que nós ficámos. Fizeste um bom resumo, pá. Fizeste um bom resumo. Olhem, eu queria de facto dizer, e agora tomem atenção, por favor, tomem atenção porque vai haver mudanças nos horários. Portanto, amanhã domingo são as missas normais, que não haja confusão. E na quarta-feira temos a Eucaristia aqui às 7. Eu peço desculpa às pessoas a quem eu falhei. Mas, ouçam, eu fiquei doente, com gripes e essas coisas assim, com estas coisas da moda, e, de facto, estive mesmo aqui para a cama. Porque há coisas que a gente vai deixando de passar e tal, e não sei o quê, e depois é pior. Ficam rabos, como se costuma dizer. E, portanto, moral da história, sei que houve pessoas que vieram, encontraram a porta fechada. Ouçam, desculpem, também uma pessoa para andar a avisar, e depois já há pessoas que a gente não tem contacto, e pronto, e... Peço desculpa se eventualmente transtornei a alguma vida. Isto para dizer que na quarta-feira espero eu que agora esteja melhor. Ainda estou assim um bocadinho roufanho, mas isto é o menos, desde que o microfone ajude. Na quarta-feira, estava eu a dizer, vamos ter aqui a Eucaristia, em que vamos lembrar o sétimo dia do João Marques. Aqui, missa em Travassou. Depois, na quinta-feira...
Da quinta-feira tenho que ver. E penso que também na sexta-feira em Oix, penso que não há também missa lá. Eu peço às irmãs que, se estão a pensar, não contem muito com estes dias esta semana. No sábado estaremos aqui para as Eucaristias que eu costumo ter agora. Foi esta às 5 e, portanto, é às 7 em Paradela. E atenção, porque no dia 17, que é domingo, irei ter missa em Espinhela às 9. Em Oix da Ribeira, a missa será às 11. E também às 11 horas será a missa, mas não aqui na igreja, mas no lugar da aldeia, na Santa Luzia. Esta missa que todos os anos costumamos fazer lá, portanto, no dia 17, a missa é às 11 horas, não na igreja, mas lá na capela de Santa Luzia. Quero-vos dizer também que começam neste dia as peregrinações à Catedral, no âmbito dos 600 anos da nossa Catedral de Aveiro, e, portanto, todos os arciprestados são convidados, na sua vez, de irmos lá. Nós vamos falar melhor sobre este assunto. Neste domingo será um arciprestado que lá vai. Quando for a nossa vez, e entretanto nós vamos ser sensibilizados para isso, mas para já ficais a saber, portanto, que o importante neste caso é não esquecer que a missa aqui no domingo vai ser lá, não vai ser aqui, mas vai ser lá em baixo, na Capela Santa Luzia. Pronto, eu penso que de facto não há assim mais nada assim de especial que eu tenha para vos dizer. Eu sei que eles agora vão passar pelo McDonald's, e isto fazia parte também da catequese, portanto, estás a ver, a gente tem que copiar assim algumas coisas destas, e portanto aqui fica esta informação. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Senhor, fazei-me instrumento da vossa paz. Onde houver ódio, que eu levo amor. Onde houver ofensa, que eu levo perdão. Onde houver discórdia, que eu levo união. Onde houver dúvidas, que eu levo a fé. Onde houver erro, que eu levo a verdade. Onde houver desespero, que eu levo a esperança. Onde houver tristeza, que eu levo a alegria. Onde houver trevas, que eu levo a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se é perdoado.